Meu nome é Margarida, terminei agora o meu curso na Master D e ao fim e ao cabo estou aqui para explicar um bocadinho toda a minha jornada durante estes meses. Este é o meu terceiro curso que eu tirei, ou seja, eu sou licenciada em Arquitetura. Depois de terminar a minha licenciatura, tirei um curso de assistente de bordo. Estive fora do país durante 2 anos, vivi na Austrália, no Dubai. E depois regressei a Portugal e, neste preciso momento, decidi tirar o meu terceiro curso nesta vertente da desqui e do grooming, porque quero abrir o meu próprio negócio. Esse foi um dos pontos principais. Porquê a desqui e o grooming? Vem muito da ligação que eu tenho com os animais desde sempre. Eu já fazia desquias e grooming aos meus cães. Durante este período de quarentena, que nós não podíamos vir tantas vezes aqui ao centro formativo, fiquei em casa, fiz o meu curso muito a partir de casa, como todos os formandos, e abri um mini spa de cães em casa para conseguir praticar, por assim se dizer, porque como não estávamos a ter as aulas práticas, eu quis ganhar um bocadinho o conhecimento de fazer as práticas enquanto estava a estudar os diferentes módulos do curso. Fui super bem atendida desde o primeiro dia. O primeiro dia que eu vim aqui foi para esclarecer dúvidas, porque tinha já selecionado a Master D, mas queria esclarecer dúvidas. E o Helder recebeu-me super bem e acho que eu disse-lhe logo que sim na hora, também muito pelas palavras dele e pelo acompanhamento no geral. Não tenho mesmo palavras, por assim dizer, foi sempre muito bom. Um segundo é tão rápido, mas pode fazer toda a diferença. Enquanto sociedade, criamos uma noção do tempo que não existe. Sou a tutora Daniela Fonte e vou demonstrar como o início rápido de manobras de suporte básico de vida consegue duplicar as hipóteses de sobrevivência da vítima. Nestas manobras incluem-se as insuflações. A insuflação tem por objetivo fazer chegar algum oxigênio aos pulmões, deve apresentar uma velocidade regular e controlada e ter a duração de 1 segundo, promovendo assim a expansão torácica. Para quem pretende trabalhar na área da saúde, estes são conhecimentos fundamentais e pode desenvolver estas e outras competências através dos cursos de auxiliar de saúde da Master D. Olá! Hoje trago-vos uma receita super simples. Temos aqui uns cupcakes, por acaso foram feitos por mim, mas vocês podem encontrar em qualquer área comercial. E vamos bater aqui um creme de manteiga, mas podem substituir este creme de manteiga por chantilly. Vou bater um bocadinho. E vamos decorar os nossos cupcakes para o Halloween. Super divertido para fazerem isso com as vossas crianças, eles vão adorar. Uma receita simples e fácil. Ótima para treinar o saco pasteleiro. E agora vamos decorar com uns olhos. E algumas petazetas. Neste caso são caveiras, mas hoje em dia encontramos inúmeros adereços que vocês podem utilizar. E divertimento garantido com as nossas crianças. Espero que gostem.